Os adversários atacarão em 30 segundos. Anda, anda, anda! Saudações! Odeio esperar. Potencial ofensivo aumentado. Não crie encrenca. Prometo me comportar. Saudações. Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Fica do dragão. Ah! Comece no jogo. Zero. Mudando de lado. Oi!
Saudações! Cinco, quatro, três, dois, um. Começando o ataque. Capture o objetivo. Franco atirador, cuidado! Comece o ataque ao objetivo B. Vitória. Jogada da partida. Heróis nunca morrem. Até que o curão! Solta a barulha! Épico. É bom ser apreciada.